Foi o tema Fox Caravan, os boémios do ritmo. Eu agora vou falar aqui um pouco com o Sr. Nuno Ribeiro para lhe perguntar como é que surgiram os boémios do ritmo. Ora bom, como acontece com todos os conjuntos, não é? Eu comecei aos 12 anos a tocar a harmónica de boca em vários postos emissores da cidade de Porto, como seja o Eletromecânico, Ideal Rádio e Portuense Rádio Clube, onde eu permaneci lá durante anos e... Depois disso, tive outros conjuntos, inclusive um dos grupos dos Modestos, onde fomos... O grupo de teatro. Exato, o grupo de teatro dos Modestos, onde eu tive um conjunto com quatro amigos meus, que de longe a longe é que eu os vejo, alguns até nem sei se existem. Entretanto, quando eu tinha os meus 20 anos, foi quando eu conheci o Fernando França, e porque já conhecia outro de nome Rui, que se encontra radicado em França, e formámos então os Boémios do Ritmo. Um trio, portanto. Um trio nessa altura, exato. Entretanto, por circunstâncias várias, eu desliguei-me desse trio. Mas ainda tocaram durante um certo tempo. Exatamente, durante muitos anos. Entretanto, eu desliguei-me do trio e o Fernando França e o Rui continuaram. Ora, eu estive aproximadamente uns 10 anos sem tocar. Entretanto, com a idade dos 32 anos, eu embarquei para Lourenço Marques, com a família, logicamente, e radicando-me lá durante uns cerca de 5 anos e meio. Teve lá uns anos. Ora bem, não vamos já passar o tempo tão à frente, senão já estamos no presente. Eu gostava que nos fixássemos um pouco nessa altura, portanto, em que eram um trio, os Boémios do Ritmo, para que me falasse um pouco, com certeza que todo o panorama musical, os espetáculos, os grupos, era tudo muito diferente do que é hoje. Exatamente, pois havia mais... Quer dizer, havia mais... havia um conjunto de amizades que hoje, não sei, eu também ando há pouco tempo ligado agora, desde que cheguei a encontrar aqui meu amigo Fernando França, encontrei o ano passado, estivemos cerca de 20 anos sem nos vermos, julgo eu, não é verdade? Como é que foi esse reencontro? Foi muito natural, pois eu sabia que ele estava cá em Portugal, não é? E eu quando regressei, pois ainda estive muitos anos aqui no Porto sem o poder ver, e por informações de várias pessoas consegui contactá-lo na residência dele e portanto ficámos a partir daí amigos novamente, como já o éramos. Mas voltaram-se a juntar. Eu vou passar então aqui para falar um pouco com o Sr. Fernando França. E ele tinha-me dito há pouco, ainda lá fora, antes de entrarmos para aqui, conta-me uma série de histórias. Por exemplo, nessa época, na altura de carreira, eu sei que tiveram a oportunidade de conhecerem um empresário de grande nome. Exato, exato, o Igrejas Caeiro. Que, de certa forma, os lançou também no circuito exato, comercial. Exatamente, ele nessa altura andava a correr o país com os Companheiros da Alegria. Que era um grupo de Lisboa, se não estou em erro. Bom, o Igrejas Caeiro era, portanto, de Lisboa. Exato. O grupo era de vários sítios, porque tinha lá artistas de diversas zonas do país. De maneira que aqueles artistas antigos, o Luís Horta, fazia parte nessa época, a Maria Alvisa também, o António Alvarinho, o Rui de Mascarenhas, o falecido Rui de Mascarenhas, o Tristão da Silva. E foi nessa altura então que os conheceram? Exatamente, exatamente. Conhecemos-nos precisamente lá. De maneira que chegámos a fazer vários espetáculos por país fora, fizemos espetáculos em Lisboa, no Coliseu do Recreio, e muitos sítios. Para onde eles iam, nós lá estávamos, sempre. E há particularmente uma... Eu sei que normalmente, portanto, costumavam atuar nesse tipo de espetáculos. Pois hotéis, teatros... Mas houve particularmente um espetáculo que deve ter ficado na memória do conjunto, que me contou também, que foi numa noite de passagem de ano, uma célebre noite de passagem de ano. O que é que aconteceu? Recorda-se do ano? Do ano não me recordo, mas recordo-me da passagem perfeitamente. Nós tínhamos sido contratados para ir ao Hotel Porto Mar em Matosinhos tocar. E é claro, como tinha o conjunto de baile, e nós íamos simplesmente tocar três músicas
meia-noite, mais ou menos, outras três músicas às duas da manhã, recebíamos o nosso cachezinho. Portanto, era o repertório habitual. Exatamente. Tínhamos uma ceiazinha pequena e vínhamos embora. De maneira que, quando chegámos para atuar, o gerente estava muito aflito porque o eletricista não tinha chegado para ligar os alto-falantes para uma salinha que tinha em cima, onde ele tinha já mesas reservadas e diversas pessoas. De forma que veio nos pedir para nós irmos tocar para dançarem na salinha de cima. Ora bem, como vê, isto é um bocado violento, estar a tocar uma noite inteira isto para dançarem, não é? Pois, e não era propriamente as vossas características de grupo de baile, não é? Exato, não era. Mas também tocávamos muita música de baile, não havia problema. O problema era, de facto, o instrumento ser bastante maçador. De maneira que nós, sim senhor, muito bem, o cheiro de Dover. Mas puseram uma condição. Claro, o cheiro de Dover nos o cachê e põe-nos uma mesa com ceia toda a noite para a gente comer e beber o que quiser. De outra maneira não pode ser. Parece que foi essa última condição que, enfim, criou mais problemas. Exato. Claro, nós tocávamos meia dúzia de músicas, éramos novos, com 20 e poucos anos, meia dúzia de músicas, íamos comer. Mais meia dúzia de músicas, toca a comer e beber outra vez. Mais outra meia dúzia, toca a comer. De maneira que diz um cavalheiro que lá estava, com os diabos, vocês comem mais do que tocam. Lembra-se dessa noite? Não muito bem, mas estou certo ainda de algumas passagens, mas é lógico. Como essas há muitas mais, não é? Que agora, de momento, também é muito difícil a mim agora estar-me a relembrar de certas peripécias, porque, enfim, ele teve as suas peripécias e eu tive as minhas, porque, claro, como eu já disse há pouco, nós nem sempre tocámos juntos, não é? Porque foi um conjunto que durou, vamos supor, 7 ou 8 anos, e, entretanto, durante a minha vida em que toco harmónica de boca, eu tive uns 6 a 7 conjuntos, não é? E até porque houve uma altura que deixei de ter conjunto para atuar sozinho e acompanhado com orquestras. Claro, ora, já falou, portanto, nos vossos instrumentos musicais, posso ver, é muito difícil? Sim, quer dizer, esta harmónica é a harmónica de profissional, não é? É chamada harmónica de profissional, porque isto tem... É um bocado complicada para quem vê uma harmónica de fado português, aquelas harmónicas antigas. Enfim, isto tem duas escalas, portanto, é a escala como o piano e como o acordeão. Portanto, onde existe, para que toda a gente compreenda mais facilmente, num piano existem as teclas brancas, não é verdade? E existem as teclas pretas. Isto, vamos supor que nesta situação são as teclas brancas. Carregando o pistão serão as teclas pretas. Exatamente. Esse pistão. Ora, aí. Para se tocar uma música como deve ser, tem que ser ao encontro das notas respectivas, onde não estão nesta posição, mas sim na outra também. Claro, com certeza. E essa aí é idêntica. Isto é bom, claro. Tem uma diferença muito grande, que aquilo é um instrumento de solo e este é um instrumento de acompanhamento. De forma que esta harmónica, na realidade, são duas harmónicas. Isto servia a três, mas são duas só. Ou seja, você conhece, já tem visto várias vezes os trios de harmónica. Sim. É uma harmónica daquelas, é uma harmónica assim comprida e é um contrabaixo. Portanto, esta é o contrabaixo e a harmónica grande. Estão as duas inseridas aqui, que é para poder tocar os acordes e o baixo, por exemplo. Lá está. Tem contrabaixo e tem os acordes. Portanto, certo. É dupla. Bem, agora nós já ficamos assim com uma ideia melhor. Eu só queria perguntar o seguinte. Sr. Fernando França, já recuámos um pouco no tempo, ficámos a saber como é que era nessa altura. Entretanto, os boémios do ritmo, no ano passado, voltaram-se a juntar e estiveram num conhecido programa de televisão. Sim, estivemos lá embaixo, na Quinta do Dois, no Cinema Europa. Como é que surgiu a ideia de se voltarem a reunir? Bom, ele apareceu-me... E resolvemos, vamos fazer qualquer coisa outra vez, porque nós em tempos chegámos a ter muita projeção. Hoje estamos apagados, mas vamos ver se conseguimos alguma coisa. E depois de tantos anos, enfim, de estarem sem tocar juntos, não é? Sim. Se bem que tocassem individualmente, como é que foi esse reencontro musical? Bom, em princípio, custou um bocadinho, foi preciso uns ensaiozinhos, e ainda é preciso mais. Mas eu sei que... Ainda não chegou. Mas eu sei que, pelo menos, essa vossa participação no programa do Carlos Cruz teve muito êxito. Sim, felizmente. E foi, de certa forma, o primeiro passo para o relançamento de uma nova carreira. Exatamente. É sempre tempo. Precisamente.
sempre tendo em conta a vida e a esperança. Portanto, é também a altura de eu perguntar exatamente, vocês neste momento estão no reinício de uma carreira, o que é que estão a pensar fazer? Bom, aquilo que todo artista que tem, que gosta de ser artista, que é o meu caso e o caso do Fernando França, estamos de nos projetar ainda mais do que o que já estamos projetados, não é? Não, isto não é nada, isto, na minha ótica, isto é um começo. Isto é um começo. Claro que não poderemos chegar àquele ponto desejado que eu tanto gostaria, porque há conjuntos internacionais extraordinários, têm valor, não só porque realmente são bons músicos e porque têm condições que nós não temos. Bom, nós vamos ficar à espera dessas novidades todas. Para já, eu quero agradecer a presença do Sr. Fernando França e do Sr. Nuno Ribeiro aqui neste programa, desejar os votos muito sucesso no futuro. Vamos ficar com mais um tema, os Boêmios do Ritmo ainda voltarão antes do fim do programa, mas para já vamos ficar com o tema Lisboa Antiga. Boêmios do Ritmo, muito obrigado, ainda vão voltar aqui antes do final desta emissão, mas agora, porque é praticamente meio-dia, vamos fazer uma pequena pausa para as notícias, voltaremos logo a seguir.